buscar a força para ir além. E não se preocupe. Ficar ofegante não é sinal de fraqueza. É sinônimo de superação. É a provação dos grandes sonhos. E é nessa hora que a mente diz ao corpo: continua. Porque vai valer a pena. Quanto você quer pagar pelo seu quarto de hotel esta noite? 250? 230? 210 reais? O mesmo serviço, o mesmo quarto de hotel, três preços diferentes. A decisão é sua. Ninguém nunca faz essa pergunta na recepção do hotel, não é mesmo? Mas isso é exatamente o que o Trivago faz por você. O Trivago mostra o preço que você pagaria reservando diretamente com o hotel. E também os preços de centenas de sites diferentes. O Trivago compara os preços. A escolha é sua. Hotel Trivago. É o seguinte, o TVZ tá aqui junto comigo na gravação do meu clipe novo e vocês vão poder acompanhar tudo que tá rolando aqui amanhã, a partir das 19 horas, no TVZ, tá? Samsung S9 na maior cobertura 4.5G no Brasil. Quem entendeu o que os gringos falam e perdeu o medo do inglês? Óculos Legenda. Com eles o gringo fala. Fala aí, gringo. You look beautiful, Tata. E você entende tudo. Olha isso. Mas que bobagem, hein? Aprenda de verdade na maior escola de inglês online do mundo. A English Tal, agora English Live. Ligue agora e ganhe 50% de desconto. Mude de vida, ligue 0800-718-8888 e ganhe 50% de desconto. English Live. Na TIM você está sempre conectado. E por apenas mais R$20 no TIM Controle ou no TIM Pré, você tem Instagram e Facebook ilimitados. Contrate e fique conectado o dia todo. Agora eu te peguei. Cadê você? Tô aqui, cara. Ai, achei que não ia te encontrar. O que foi que aconteceu com você? Tudo. Maratona Mais ágil que uma tartaruga. Mais forte que um rato, mais inteligente que um asno, ele é o Chapolin. Casa mal assombrada. Já chegamos. Chegamos. Este é o lugar. Não acha bonito? Não é uma beleza?